Olá pessoal, tendo em vista ontem o pronunciamento do nosso presidente Bolsonaro, eu venho aqui dizer para vocês que todos nós devemos continuar mantendo a calma e a serenidade neste momento que todo o nosso país e o nosso município também passa. Eu entendo que nós devemos manter a nossa postura do isolamento social. Então as medidas que nós tomamos, né, de manter o comércio fechado e apenas algumas atividades funcionando, né, os supermercados, farmácias, as drogarias, os hortifruti granjeiros, açougues. Então, essa estrutura que nós determinamos, ela continuará funcionando. As indústrias deverão permanecer com as suas atividades suspensas, as aulas vão continuar também com as suas atividades suspensas. É claro que nós estamos atendendo aí as recomendações da OMS, Organização Mundial da Saúde, e também do próprio Ministério da Saúde, que é um momento realmente de cautela, não é momento de desespero, e nós já sabemos também, né, isso aí todos vocês estão assistindo na mídia nacional, vocês estão vendo isso também em rede social. Cuidado mais uma vez com os fake news. Infelizmente existem muitas publicações que são mentira, mas nós temos visto, né, por informações de estudiosos, informações de pessoas que entendem realmente do assunto, de que se nós passarmos por esse período de isolamento, a gente consegue resolver os nossos problemas, porque infelizmente o que vai faltar são leitos para resolver caso tenhamos um pico muito elevado, né, dessa doença. Então vamos manter essa postura e gostaria de dizer, né, para vocês que a nossa preocupação hoje é cuidar da saúde das pessoas. Nós estamos aqui para isso, cuidar das nossas pessoas em termos de saúde, cuidar da segurança da saúde. É por isso que nós vamos continuar mantendo, né, o nosso isolamento social. E quero dizer para vocês que a partir de hoje a Prefeitura de Carmo Cajuru estará fazendo a desinfecção das vias públicas. Nós vamos fazer naquelas áreas em torno dos supermercados, em torno das farmácias, em torno dos açougues, desses estabelecimentos que estão funcionando e que nós temos aí a presença de pessoas transitando. Não significa que a gente teria que fazer em todas as ruas da cidade. Tem gente que vai dizer, ah, mas não passou na minha rua. O objetivo não é esse. O objetivo é de fazer a desinfecção naqueles locais que nós temos movimentação ainda de pessoas, tá certo? Então peço a compreensão de cada um de vocês, peço a compreensão dos empresários. Nós não queremos quebrar a economia, nós não queremos acabar com os empregos de ninguém, tá certo? Mas vamos passar todos juntos por este momento que eu espero que seja um curto espaço de tempo, mas que todos nós consigamos chegar vencedores no final dessa pandemia. Então vamos nós, com muita cautela, com muito cuidado, com muita calma, com muita serenidade, cada um fazendo a sua parte, passar por esse momento, tá certo? Um abraço para vocês.